tem um gato especial. Ninguém viu igual. Eles nunca se dão mal. Uma dupla radical. Mas que menina, ela é super. Tem meu feitiço. A Sabrina. Tão divertido. Tem magia. Um mundo de encanto. Que alegria. Mas que menina, ela é super. Tem meu feitiço. Jump, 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 jump. E observadores têm ouvido gritos sobrenaturais vindos do interior da cripta. Oh, cósmico. Pi, não acredita nessas coisas de jornal, acredita? Claro! Ah, tá aqui, em preto e branco. O fantasma do Rei Tut da vida bebê alienígena. Que isso, gente? Não inventa essas coisas do nada. Vai começar de novo. Lembra quando ele achou que tinha visto o pé grande no campo de futebol? Dá um tempo pra ele. Ninguém conhecia a namorada do treinador. Podem zombar, seus amigos descrentes, mas existe mesmo um mundo paranormal invisível ao nosso redor. Aliens, zumbis, bebedores de sangue, bruxas. A verdade está toda lá fora. Teu cérebro também tá lá fora, idiota. Eu acho que acabei de dar um tapa nele. Deixa ele em paz, cabeça chata. Nossa, queria saber como isso aconteceu. Deixa pra lá, Pia. O que acha da gente andar de bicicleta depois da escola? Excelente. Desculpe, não vai dar. O meu tio avô Zamboni veio nos visitar e tenho que ajudar a arrumar a casa. Ele é tipo o chefe da família. Achei a foto do tio Zamboni. Nossa, o tio Zamboni é bem mais vibrante do que eu lembrava. Eu não entendo. A gente já recebeu parentes antes, mas nunca com essa agitação toda. Sabrina, o tio Zamboni não é só um parente. Ele é o chefe da nossa família. O mais velho, o mais poderoso feiticeiro do clã Spellman. Tá, mas ele também é um grande chato. Hilda, é uma honra ele visitar a gente. Olha, eu estou ansioso para ter outro homem na casa para me ajudar. E eu sou o quê, hein? O atum velho? Não importa. Eu tenho planos para o Zamboni. Ele tem bastante influência sobre o Conselho das Bruxas para me tirar desse terno de gato. Ele é o meu favorito. Ai, só espero que ele não esteja mais voando nessa poltrona velha. Eu tô quase te alcançando, cabeça chata! Sai da minha frente, ô cérebro! Pi, você tá legal? Tô. Aí, eu vi tudo! Mexeu com o Pi, mexeu comigo! Espere aqui. Ai, ah, cara! Por causa de um idiota, se eu... Hã? OVNI! Oh. Harvey! Cabeça chata! Ah, cara, tenho que seguir o OVNI. Espera, OVNI amigo! Não queremos te machucar! Árvore irritante, não tinha nada que estar aí! Ai! Ai, volta aqui! Tá posando em algum lugar em Greendale, mas em que lugar? Bem-vindo. É uma honra tê-lo em nossa humilde. Olhem só pra esse chiqueiro. Sabiam que eu vinha e nem se incomodaram em limpar. Falta de respeito.
Hilda está horrível. Sou a Zelda. Então está explicado. E você, o que fez? Se vestiu no escuro? Como é que é? Não admira não segurar um homem. 600 anos e ainda está solteira. Tic-tac, tic-tac. Oi, tio Zamboni, eu sou a Sabrina. Ah, claro, a pequena meio-humana. Bom, eu vou falar bem devagar. Tente acompanhar o que eu vou dizer. Quem é? Seu professor de culinária? Senhor, eu sou Quigley, o guardião mortal da Sabrina, e é um grande prazer... Mortal, é? Isso significa que vai morrer logo. Ou eu cheguei tarde. Escute aqui. Tio Zamboni, quer beber alguma coisa? Nossa casa é sua casa, certo? Certo. Eu tomo sal de frutas num copo limpo. Ah! Copo limpo! Realmente muito boa. Senhora, sua bondade só é superada por seu bom humor. O que é que esse gato tem? Oh, não, não. Eu não sou um gato. Eu sou Salem, um feiticeiro tragicamente mantido preso num corpo de gato. Claro. Bom, desde que você não tenha pulgas. Pulgas? Nossa, você é um grande brincalhão. Eu agradeço. Tio Zamboni, me desculpe, mas a nossa sala é muito pequena. Será que eu posso colocar a sua poltrona em outro lugar? Ela vai ficar. Seus móveis saem. Nossos móveis? Muito melhor. Agora, onde é o meu quarto? É por aqui. Quigley, já que está vivo, me faça um sanduíche. Sem casca. Garota, pega a minha bagagem. Eu acho que começamos bem. Sobrevoou a árvore, quebrou esse galho e pousou em algum lugar na colina. Pi, um galho quebrado não prova que existia um OVNI. Óbvio, cérebro. Só um FPL. Feio, perdedor e lunático. Se o Pi disse que viu um OVNI, eu acredito nele. Obrigado, Harvey. Não... Se ele pousou em Greendale, tem que haver um jeito de descobrir. O novo equipamento da Acme, o ectoplasmômetro, garante detectar alienígenas, espíritos dos mortos e fenômenos paranormais de todos os tipos. Deve ser uma nota. Sem problemas. Podemos fazer um igual com os restos de bicicleta e a marreta da mamãe. A gente põe pra funcionar e vai caçar alienígenas. Quem tá comigo? Legal, eu tô. Eu tenho uma regra sobre extraterrestres. Eles não mexem comigo e eu não mexo com eles. Aí, azar o seu. Sabrina? Por que não? Parece ser divertido. Excelente. Nós somos Caça-Arrepios. Combatendo o medo que vem das coisas bizarras onde quer que se escondam. Esse é um desenho que eu fiz de um OVNI. Memorizem isso, então rasguem tudo e comam os pedaços. Por que é que você foi dizer sim? Eu não sei, porque o Pi é meu amigo e eu detesto ver o cabeça chata ter. Ah, não! O que foi? O Pi não viu um OVNI, viu a poltrona voadora do meu tio. Chloe, me ofereci pra caçar minha própria família. Zelda! Estou aqui, tio Zamboni, e eu acabei de arrumar a sua cama. Bordei monogramas nas toalhas e preparei o seu condicionador de cabelo. Tá, tá. E onde está meu cortador de unhas? Eu preciso do meu cortador de unhas. Lá em cima, no seu armário. Lá em cima? O que está fazendo lá em cima? Quando eu estou aqui, será que eu tenho que pensar em tudo? Agora mesmo! Zamboni, você é muito paciente com eles. Hilda, diga pro Quigley se apressar com o meu lanche. E você ainda não acabou a lista de tarefas dessa manhã? Esta listinha? Só falta metade. Então, por que está falando? Vamos lá. Show, show! Queira me desculpar, mas essas meninas estão se matando de trabalhar por você e você não tem nem educação para dizer obrigado. O que faz você pensar que pode tratar as pessoas assim? Porque eu posso fazer isso. Acho que ele tem bons argumentos. Pi, estamos fazendo isso há horas. O Harvey tá certo. Isso não tá funcionando. Por que a gente não desiste e toma um sorvete? Um pouco de paciência, meus amigos. Vai funcionar. Olha, isso é um tipo de radar, mas nós eliminamos as frequências normais emitidas. O que resta são as paranormais. Tá bom, vamos testar agora. Oh, legal! Consegui! É alguma coisa paranormal! É, a Sabrina.
Estranho. Ele pensa que a Sabrina é paranormal. Acho que sei por que foi que... Você sabe? Claro. Eu devo ter colocado como base os parâmetros errados. Só precisa de um pequeno ajuste. Será que um alienígena mexeu? Não. Esse equipamento é totalmente protegido contra investidas paranormais. Eu tenho um escudo triplo de energia. Talvez demore mais do que eu pensei. Eu tenho a impressão de que estamos indo bem devagar, meu amigo. Sabrina, fez alguma coisa de diferente com o cabelo? É um ectômetro alguma coisa. Ectoplasmômetro, um instrumento usado por caçadores de bruxas. Então é só colocar um feitiço nele. Não posso, ele é a prova de feitiços. Pelo menos o Pi fez um ajuste que não aponta pra mim. Ele deve ter ajustado pra captar sinais intensos. Você só emite metade do sinal porque você é metade bruxa. O que não nos ajuda muito. Ele está prestes a captar os nossos sinais. Sem pânico. Afinal, estamos falando do Pi. Que ameaça ele poderia representar? Ah, não acredito no que estou ouvindo. Ah, oi, tio Zamboni. Qualquer ameaça é uma grande ameaça. As bruxas não podem se arriscar tanto. Um pequeno deslize e, puff, já estão assando marshmallows no seu cabelo. Vamos ter que transformá-lo num sapo. O quê? Bem pensado, meu querido. Ora, nos meus dias de feiticeiro, eu costumava fazer isso o tempo todo. Talvez seja por isso que agora você tá tossindo bolas de pelo. Olha, Pia, meu amigo, eu não posso transformá-lo num sapo. Existe algum outro anfíbio que você prefira? Tio Zamboni, por favor, reconsidere. Ele é só uma criança. Juro que vou impedir o Pi de descobrir nosso segredo. De algum jeito. Tem que me dar uma chance. Dar uma chance? Tá bom, você não tem, mas poderia me dar. Não poderia. Bom, tá bem. Tem até hoje à noite. Vocês ouviram isso? Esse homem é um santo. Só porque está na hora de escovar as minhas costas. É a vez de quem... Oh, se eu tivesse dedos de verdade, o que eu teria se eu não fosse um gato, ó, vida cruel? Vamos logo com isso, eu não gosto de esperar. Eu acho que ele gosta de mim. Aqui é Comando Galáxia. Nova 1 e Nova 2, vocês estão me ouvindo? Câmbio. Tá bom, gente. Então vamos nessa! Comando Galáxia. É melhor nos afastarmos antes de começar. Nós temos um sinal. Nova 1, me dê uma leitura. A flecha vermelha tá apontando pra área azul. Excelente. Tem uma oscilação bem forte. Aí, Sabrina, parece que tá vindo da sua vizinhança. Ah, é impossível. Eu já verifiquei toda a vizinhança. Eu não vi nada lá. Só pode estar em outro lugar. A ciência não mente. Vamos verificar. Oh, outro sinal ainda mais perto. Por ali. Onde a comida é do outro planeta. Posso anotar seu pedido? Legal! Com esse equipamento, dá pra entender tudo o que ele fala. Provavelmente está transmitindo ondas eletromagnéticas que estão interferindo com as frequências transversas. Isso deve resolver. Legal! Agora conseguimos! A gente tá nessa o dia inteiro. Acho que a gente não vai encontrar nada. Talvez o OVNI tenha ido embora. Claro. É isso que eles querem que você pense. Mas um verdadeiro investigador paranormal nunca desiste. Eu não disse que não estava aqui. Mas agora não tem mais nada. Tô cansado, com fome e eu tô indo pra casa, tá? Eu tenho que ir, Pi. Me desculpe. Te vejo na escola. Mas estamos tão perto. Então, como é que foi? Sou uma ótima bruxa? E péssima amiga. Estamos salvas. Quem fez isso? O quê? Quem mexeu na minha poltrona? É, quem mexeu na poltrona do homem? É o que eu quero saber. Ah.
amaciei os travesseiros. Eu pensei que iria gostar. Pensou? Sabe quanto tempo leva para se chegar a uma poltrona como essa? Arruinou séculos de trabalho. Séculos! Ai, caramba! Nova um! Responda! Anda, Harvey, você tem que responder! O que foi, Pi? Eu achei a fonte dos sinais! Chama os jornais! Chama o prefeito! Chama minha mãe! Eu encontrei a fonte das vibrações paranormais e não vai acreditar onde eu estou! Em frente à casa da Sabrina! Não estou totalmente aborrecido. Tudo bem, vou ser generoso com relação a isso, mesmo tendo amaciado meu travesseiro sem permissão. Não vou puni-la. Ele é o maior ou não é, hein? Ele é irritante. Ah, então, tio Zan, falando da minha prisão... Não estávamos. Não. Eu me enganei, mas já que tocamos no assunto agora... Ah, não? Bom trabalho, Sabrina. Quando pedimos para manter o Pi longe daqui, o que queríamos dizer era para trazer a cidade inteira. Eu não entendo. É isso! É a hora dos sapos! Todo mundo coaxando! Não! Não pode transformar todo mundo em sapo! Posso! Já ouviu falar de Atlântida? Uma obra-prima da bruxaria, se assim posso chamar, entende? Olha, criança, não teríamos que fazer isso se você tivesse transformado aquele pecinho num sapo logo no Mas início. Mas ele é meu amigo! Amizade não é importante. Como é que você sabe, seu mandão rabugento? O quê? O que a Sabrina provavelmente quis dizer foi que... Você não sabe o que é ter amigos. As pessoas só aguentam você porque elas têm medo. Mas eu não tenho medo. Sabe, criança? Ninguém fala assim comigo há muito, muito tempo. E agora que você falou, eu percebi que eu odeio. Hilda, pegue o caldeirão. Zelda, precisamos de olhos de cobra. Me dê só uns minutinhos para juntar todos os olhos de cobra. Zamboni, estou tão aborrecido com isso quanto você. Eu posso aguentar até 10 minutos, mas tire eles daqui para que se salvem. Em 10 minutos? Como eu expliquei, o ectoplasmômetro vai captar qualquer onda paranormal dentro da área de alcance. Agora, para trás, porque quando eu ligar na força máxima, esse equipamento vai enlouquecer. Oh, só não fiquem surpresos se encontrarmos mesmo um alienígena. Satélites captam e ampliam a energia, não é? É, eu acho que sim. Por quê? Se isso funcionar... Me desculpa, Pi. Como eu disse, está apontando diretamente para alguma coisa dentro da casa dos Spellman. Agora tá vindo de lá! Agora de lá! Desculpa, Pi. Vocês estão ouvindo a Rádio 109, o lado suave da boa música. Gente, espera! Só precisa de uns ajustes! Voltem! Eu sabia que era um perdedor desde o início! Eu captei um sinal de verdade e era paranormal! Você acredita em mim, não é, Harvey? Eu acho que você está sendo sincero. Me desculpa, Pio. Todos em fila! É hora dos sapos! Não é preciso, eles já foram. Já foram? Excelente! O que você fez? Vaporizou? Derreteu? Não, foram embora. Embora? Só isso? Ninguém foi para o caldeirão? Vou ajudar o Pia a limpar o equipamento, é o mínimo que eu posso fazer. Ajudá-lo? Devia tê-lo transformado em feijão? No que essa geração está se transformando? O que aconteceu com os valores da família? É o suficiente para você perder a fé.
Bom, toda essa agitação me deu fome. Vamos ver o que tem na geladeira. Tudo bem. É isso. Eu já sei o que tenho que fazer. Ai! Puxa, o que aconteceu com a comida? Você comeu tudo. E ficamos tão ocupadas servindo você que não tivemos tempo para as compras. Primeiro a garotinha me responde. Depois não tem ouro de cobra. Agora não tem comida. Já chega. Estou indo embora e nenhuma de vocês vai me ver de novo. Zamboni, eu nem conheço essa gente. Eu só uso a casa para dormir e para ver o meu e-mail. Espera aí, Zamboni. E como é que eu fico? Como é que você fica? Eu preciso que você fale com o Conselho das Bruxas. É sobre me transformar de novo num feiticeiro. Só em sonhos. Então, o tempo que passamos juntos não significou nada pra você? Eu me sinto usado. Acho que nunca mais ninguém vai acreditar em mim. Eu vou, Pi. Obrigado, mas você só está sendo legal. Nossa, o que será essa coisa? Oh, meu Deus do céu! Aquilo é o OVNI! É isso! Mas ele tá indo embora. Talvez dê pra tirar uma foto. Isso! Uma foto! A prova de que eu preciso. Eu não tenho uma câmera. Toma, usa a minha. Nave alienígena captada por uma câmera. Isso aí é um OVNI? Parece mais a espreguiçadeira do meu velho. Ah, é. Tá bom. Aí, Pi. Desculpa ter duvidado de você. Ah, não tem problema, amigo. Conta de novo como ele aterrissou. Bom, como eu tava dizendo... Puxa, Sabrina, dá pra imaginar alienígenas. Acho que dá pra imaginar. Foi ótimo ter estado naquele momento e com uma câmera. Pra que servem os amigos?